A CPTM informa. Os assentos com indicação são de uso preferencial. Respeite esse direito. Senhores usuários, boa tarde. Este trem tem como destino a estação Engenheiro Goulart. A CPTM deseja a todos uma boa viagem. Estação Guarulhos Secap. Desembarque pelo lado direito do trem. Ao desembarcar, cuidado com o vão entre o trem e a